carro, galera. Eu tô trazendo o Real Bike Racing Ultra Rider do canal. Eu espero que gostem. Kawasaki. Skip. Aqui nós temos Kawasaki. Bike Selection. E temos a Kawasaki, CB1000RR e a Harley. Vamos, Kawasaki. Aqui são as suas. Se você quer treinamento, se você quiser GP ou versus. Ó. Coloca a fase. Next. Espero que vocês gostem. E a visão é que você não postou, tá? Chama o grau, o grau! Ah, mano, manda até... Galera, digo que na moto você pega mais violento, então o grau. Muito grau e forte. Inscreva-se no canal também, tá? Agora é pista de 9. Peguei a liderança. Escava. Vai. Ninja. Você tá batendo lindo, hein? O grau agora é forte.
boneca. Ah, quase. Quase que eu passo. Então foi isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, comenta, se você se inscreve no meu canal, que vai... Manda uma curtida, manda sugestão de jogo pra mim gravar aqui no canal. Que vocês sabem, né? Eu tô... né? Mas não tem aqui, só não tem um vídeo. Eu tenho... Então, assim, é nóis, valeu, falou.